I was excited to interview Juliana, a mother of a son with AADC deficiency in São Paulo, Brazil. We spoke in October 2022, but it took some time for me to translate our interview. Fortunately, I was able to post this when there was a significant development. Be sure to listen until the end to find out. I met Juliana during a parent meetup online in 2020. Despite us not sharing the same language, you could feel her passion for her son and community in Brazil. We are from different parts of the world, yet we have similar stories and desires for our AADC deficiency community. I enjoyed her openness and was motivated by her determination. She agreed to help document her story, which actually deserves to be captured in more detail. For years, she fought for her son and community to receive gene therapy. At 5 years old, she finally received that opportunity for her son to participate in a clinical trial in the USA for gene therapy. However, during testing, it was found out that he was not qualified to participate. Through all of her challenges, Juliana never gave up hope and always fought for her son. This is a glimpse of her journey. Meu nome é Juliana. Eu tenho 38 anos. Eu sou mãe do João Caetano, esse meninão aqui. O João tem 4 anos e meio. E ele foi diagnosticado com ADC com 6 meses de vida. Desde de lá até aqui foi uma batalha muito grande que nós estamos enfrentando aí até conseguir a terapia gênica. Fiz uma campanha, movi bastante, muitas pessoas, para conseguir que o João conseguisse esse tratamento, e estou na luta até hoje. Eu sou do Brasil, no interior de São Paulo. Eu comecei a me preocupar com o João quando ele era muito molinho, e com 3 meses de vida ele teve a primeira crise dele. Sendo assim, então, ele ficou bem rígido e aí começou a batalha pelo diagnóstico, que a gente conseguiu através de um exoma. E através daí a gente já iniciou nossa campanha, nossa batalha para conseguir a terapia gênica. Estamos até hoje lutando, infelizmente ainda não conseguimos. Participei de vários estudos. Fomos para os Estados Unidos, participei do estudo de Boston. Infelizmente, o João foi inelegível, mas a esperança não terminou. Vamos continuar tentando até conseguir nosso objetivo, que é a terapia do João, que é a cura dele. A respeito de como foi o nascimento dele, foi muito tranquilo. O João foi uma criança muito desejada, foi muito tranquilo a gravidez, o João nasceu de parte de cesárea, foi tudo normal, nós não imaginávamos que ele tinha uma doença rara, só que ele sempre foi muito preguiçoso, muito quando ele era bebê. Até que ele teve a primeira crise e nós conseguimos o diagnóstico dele. E estamos aí na batalha para conseguir a cura do João. Eu busquei apoio em vários lugares, tá? O João conseguiu que um neurocirurgião atendesse, um neuropediatra, que hoje em dia é muito raro aqui na nossa região ter um tratamento médico, mas o doutor Renato Sardinha foi muito solícito com a gente, e depois entrou também a doutora Cristiane Cobas, que nos dá um apoio muito grande. No início, os médicos falavam que o João era epilético, começou a tratar com medicação para epilepsia. Depois veio outras desconfianças de outras doenças
bem graves até chegar o diagnóstico de ADC. Eu busquei ajuda com outras mães. Busquei ajuda com outras mães. Nós abrimos uma associação no Brasil para buscar, em conjunto essa cura. Somos bem unidas, para a gente conseguir que todas nós alcancemos esse objetivo, juntos, porque é um objetivo que todas as mães sonham em ver um filho andar, falar, e essas crises são muito terríveis nessa doença. Essa doença é uma doença muito ruim, que infelizmente eles são crianças super inocentes e não merecem passar por tudo isso, e todos eles merecem a cura, né, João? São crianças extremamente sorridentes, felizes, que amam viver. O João já passou por UTI, já ficou muito tempo internado, entubado, mas ele sempre foi muito forte e sempre resistiu a tudo pela a ânsia que ele tem de viver a vida, né, filhão? Um conselho que eu dou para as outras mães, para as outras famílias que estão chegando agora com esse diagnóstico recente, é que não desanimem, não percam a fé, que eles são crianças muito, mas muito, muito, muito especiais. Nós somos mães abençoadas por Deus, e que se Deus deu essa missão para nós cumprirmos, para sempre nós seguimos de cabeça erguida. Independente se estaremos sozinhas, com apoio, sem apoio, eles dependem de nós. Nós somos os braços, as vozes deles, dos nossos filhos. Então, eles dependem 100% de nós por essa luta por eles. São crianças iluminadas, sorridentes, felizes. E. Ui! São crianças extremamente abençoadas. Eu espero poder contribuir com o que eu puder para ajudar no que eu for possível, para conversar com outras mães, igual a gente sempre faz, estarmos sempre unidas, até atingir esse objetivo, que é a cura dessas pessoinhas lindas aqui. Que infelizmente hoje no Brasil não existe inclusão social para os nossos filhos. Eu nunca consegui matricular o João numa escola, independente se é pública ou particular. O João até hoje não conseguiu vaga para se incluir com outras crianças. É uma briga constante, né? Infelizmente o Brasil é um país muito que deixa a desejar na inclusão social. Muitas mães raras são abandonadas pelos pais que não assumem o compromisso de cuidar juntamente, né? Então, aí 50%, quase 50% das mães de ADC são sozinhas e enfrentam essa batalha sozinhas, assim como eu. E eu tenho esperança que tudo dê certo e que Deus acompanhe e abençoe todas as nossas batalhas e que nós consigamos atingir os nossos objetivos, que é ver os nossos filhos andando, falando e sendo feliz, que é o mais importante. Pronto, Richard. Shortly after recording this interview, Juliana received the news that she had been praying and fighting for. Just before Jiao's 5th birthday, and just in time for Christmas, he received gene therapy in Ohio, USA on December 8, 2022. Juliana's hard work and commitment paid off,
She said that she had dreamed of this moment and had learned much about Professor Bankowitz since she had first learned about AADC deficiency. Since Zhao was two, she had tried to get treatment for her son. She had to overcome countless challenges. Today, Zhao is recuperating well with smiles and laughter. It seems he knew that this last challenge was the doorway to healing for him. If you would like to follow Jiao's journey, please subscribe. Or if you would like to contribute to his recovery, please consider donating. Thank you so much. Let me just translate the ending. He's smiling. His eye is beautiful. Beautiful eyes. Oh, hello. Yeah, you're smiling. You're happy. He's happy. Thank you. Thank you. Your family is beautiful. You too. Okay, bye-bye. You have a good night. Bye-bye. Ciao.